Facebook. Facebook? É, avisa a galera aí que vai ser no Facebook. E quem tá, tá. Quem não tá, não tá. E vamos que vamos. Nossa, querida, tudo bem? Joia. Vamos, queridos. Então vamos começar. Vamos. Vamos falar um pouquinho de amor. Para me poder encerrar. A... Porque nas outras aulas eu já falei dos outros atributos. Aqui eu vou pegar um pouquinho do amor. Para me encerrar, porque eu já vou entrar no nome de Deus. Pra gente já começar a quebrar o pau. É, ué. É nosso pai. É, ué. Não, começou hoje de manhã, né, preguiça? Querido, a questão é a seguinte. Deixa de ser jumento e vira boi. Ai, é bem cheio. Presta atenção, aquele versículo lá. Ô, vocês que estão em cima aí, fala baixo, por favor, tá? Vocês que estão em cima, não é porque está em cima que vai falar alto, não. Fala baixo aí. E fecha a porta aí, por favor. Deus abençoe vocês, tá? Queridos, olha só, olha só. Aquele versículo lá, do jumento e do boi, aquele versículo é muito interessante. Por alguns motivos. Se você pega para poder lavrar a mesma terra, o jumento e o boi, dá problema. Por quê? O boi, quando ele trabalha no seu ritmo, mas sempre comendo. Ele vai comendo e trabalhando. Por isso que depois você vai ver Paulo dando uma explicação que você não deve atar a boca do boi enquanto ele debulha. Claro que o apóstolo Paulo está falando de quem? De nós. Ok? Só que quando você coloca o jumento para poder arar a terra, tem um problema. O jumento começa a arar, mas ele para. E quando ele para, ele empaca, ele atrapalha a obra inteira. O boi quer trabalhar e o jumento quer parar. O boi quer trabalhar, o jumento quer parar. O boi entende, eu trabalho e como, trabalho e como, trabalho e como. Eu não paro, o jumento não. Parei, vou comer, ninguém me tira daqui. Ou seja, tem um monte de jumento dentro da igreja atrapalhando a obra. Tem mais jumento que boi. Só que aí a gente precisa perguntar assim, eu sou boi? Ô jumento, é, eu aceito a canga, lembra da canga? Eu aceito a canga ou eu dou coice? Vou matar o jumento, se eu for jumento eu suicido. Mata esse jumento, né? Então, queridos, por gentileza, fecha os olhos, vamos orar ao Senhor. Afinal de contas foi Ele que fez esse dia, por isso nós estamos vivos, estamos de pé. E nós devemos a Ele toda glória, todo honra, todo louvor. Pai, nós bendizemos o Teu santo nome nessa noite. Nós somos gratos a Ti porque sabemos que o Senhor é que fez esse dia chamado hoje. O Senhor é o Criador dos céus e da terra. O Senhor é que com grande benevolência e misericórdia tem nos dado o favor para estarmos aqui nessa noite. Abra, Espírito Santo, o nosso entendimento, nos dê sabedoria, conhecimento, graça, nos faça ter uma amplitude no nosso coração, no nosso espírito, na nossa alma, para que o entendimento da Tua Palavra não somente entre, mas fique impregnado em nós. Oramos a Ti para a glória, honra e louvor do Teu nome. Amém. Amém. E graças a Deus. Então, abra a Bíblia suas aí. Jeremias, capítulo 31. Enquanto vocês abrem, eu pergunto assim, o que é o amor de Deus? Como podemos ponderar e compreender este amor e sua atuação? O amor de Deus não se deve confundir com misericórdia, bondade e compaixão. Estes são manifestações deste amor, como eu disse na aula passada, ok? Jeremias capítulo 31. Este atributo está vinculado ao que conhecemos como comunicação. Em distinção da bondade de Deus em geral, o seu amor pode ser definido como a perfeição de Deus, pela qual ele é movido eternamente à sua própria comunicação. Desde que Deus é absolutamente bom em si mesmo, seu amor não pode achar completa satisfação em nenhum objeto falto de perfeição absoluta. No hebraico, temos algumas palavras que designam este amor. Jeremias 31:3 diz o que, Rafael? É, avisa a galera. Jeremias 31:3, Rafael. Vindo de uma terra distante,
Yahvé apareceu a Israel assegurando: com amor eterno te amei, com amor leal te atraí para mim mesmo. Terra. Qual versículo é esse? Versículo 3. Jeremias 31, 3. Há muito que o Senhor me apareceu dizendo, há muito, é há muito tempo, há tempos atrás, no início, quando Ele me chamou, quando Ele apareceu, aquela primeira vez que Ele veio, aquela primeira vez que Ele usou um profeta, a primeira vez que Ele se manifestou na igreja, a primeira vez que eu vi alguma coisa de Deus. O profeta está dizendo assim, lá no início, quando eu disse para Ele que eu era menino, lá no início, quando Ele me chamou, aí Ele diz: com amor eterno te amei, também com amável benignidade te atraí. Então, queridos, deixa eu dizer para vocês, ouça aqui uma coisa que vocês vão adorar, tá bom? Tem alguma tradução um pouco diferente da minha? Tem? Leia aí, por favor. Eu, vindo de longe, apareci a eles, povo de Israel. Não, peraí. Não é assim não. Vamos lá. Em alto e bom som. Eu, vindo de longe, apareci a eles, povo de Israel. Eu sempre os amei e continuo a mostrar que o meu amor por vocês é eterno. Então eu entendo aí que Deus atrai com amor, não é? É ou não é? Então, ok. Deus atrai com amor. Com amor eterno te amei. Uai, Deus, como assim com amor eterno? Por que amor eterno? Porque o amor dele não é parecido com nenhum amor humano. Porque o amor humano é assim, eu te amo hoje, mas amanhã? Mas o amor eterno sempre será o mesmo, nunca muda. Independente se você é bom, se você é mau, se você é filho do capeta, se você deu aliança pro capeta, se você anda de mão dada com ele, Deus está olhando para você e fala assim, o problema é seu, o meu amor não muda. O meu amor é um pá! Nada do que você faz vai abalar o meu amor. Nada do que você faz vai aumentar o meu amor por você. Não seja bobo. O meu amor, ele não é igual à bolsa de valores. A bolsa de valores é assim. Querido, amor de Deus não é bolsa de valores. O amor de Deus, ele não sobe e desce por sua causa. O amor de Deus tem um princípio, eternidade, e tem uma causa fim, Éden, perdão, jardim, pode ser, meu querido, tem uma causa infinita, jardim. Agora observe isso aqui, independente do que eu faço, o amor dele não muda. Por que que não muda? Olha lá para o Adão, Deus não tinha que matar ele? Sim. Tinha ou não? Tinha. Deus tinha que matar Adão? Sim. E Eva? Mais ainda. Ah, aí que tinha que matar mesmo, que é a praga. Mas, porém, entretanto, todavia, esse Deus que diz assim, eu te atraio com amor, Wesley, ele diz que ele entregou o amor antes da fundação do mundo. Seja bem-vindo, a paz do Senhor, seja bem-vindo, querido, a paz do Senhor, a aliança seja bem-vindo da minha vida. Aí é perigo, não. Peraí, não, você fala sério, cadê minha Bíblia? Não, sério, senhor. Cara, não. Cadê minha Bíblia? Ah, é sério? É sério. Nossa. Princesa. Tá usando a minha. Pega a Bíblia lá no carro, por favor. Tá lá, do lado, daquele negocinho assim, ó, fazer por favor. É porque eu esqueci na casa dela lá e. Eu passo lá, pega e trago o seu. Não, amanhã é um bom motivo pra poder ir lá. É isso mesmo. Vou lá dar uma ida lá, orar um tiquinho com o Alexandre, boa. Ah, eu tava onde mesmo? Tem que matar Eva antes da fundação. Tem que matar Eva. Desde agora veja. Aí é que tá. Por que que Deus não mata? Porque antes da fundação do mundo, ele já havia entregado o Cordeiro. O Cordeiro não é o amor eterno que nunca muda? Se o amor eterno nunca muda, querido, deixa eu te falar.
independente do que você faça, quer seja bom, quer seja ruim, o amor dele não vai mudar, e nada do que você fizer, fique em paz, o amor dele não vai diminuir. Pastor, eu pequei, o problema é seu, vai pagar a causa, o perdão é perdoado, o pecado é perdoado, a consequência não é perdoada, ok? Ela é ajuizada. Então, independente do que eu faço, o Senhor me perdoa. Mas a consequência, Ivani, é ajuizada. Não tem conversa, não. Tá ok? Porque ele é Deus justo. E o amor dele se baseia o quê? Na justiça. Imagina, se eu e você vira para ele, o lindão da Galileia, e a gente fala, perdoa Deus. Ele fala, tá perdoado. Até a consequência. Querida, a gente seria pior que animais. Se tendo a lei, a gente ainda faz umas prevaricações, imagina sem ela. Seríamos como animais. Não é assim, Maurício? Tá dormindo, não, né? Não, quase. Não, ok. Qualquer coisa eu chamo o Cleiton. Pode ficar em paz, tá bom? Tranquilo. Se nada do que eu faço pode... Se nada do que eu faço pode mudar esse amor, vou fazer uma pergunta. Pensem para me responder. Todos nós já ouvimos, já falamos ou já interpretamos a seguinte frase. Isso não é Bíblia, tá? Isso é coisa de igreja. Aquele que não vem por amor, vem pela? Dor. Ok, agora pensem. Jeremias 31:3. Com amor eterno te amei. Também com amável benignidade te há. Então Deus me atraia com o quê? Amor. Mas se você não vem por amor, você vem pela dor. Como pode? Se o que me atrai é amor. O que me atrai a Deus é amor, não é dor. Você vai falar, pastor, eu só me converti depois que eu fui atropelado. Eu vou te falar, isso é consequência do seu pecado. Isso aí não é um meio de Deus falar assim, eu te amo. A gente aprende tudo errado, pastor. Querido, observe isso aqui. Observe isso aqui, ó. Observe isso aqui. Eu não tive dor, não. Eu fui meio assim. Fui pra igreja por causa de uma prima chata tal. Aí vi lá um negócio de coral. Fiquei espantado com aquele trem, porque eu adorava música. Não que eu não goste, mas hoje. Processo meio que mais afundou assim e tal, mas eu não tive essa coisa de nó, foi pela dor. Eu não tive essa coisa, mas eu vejo muita gente falando: nossa, depois que eu acidentei, tive AIDS, tive isso, tive aquilo, Jesus me curou e eu fui. Aí eu fico pesando isso. Peraí, a Bíblia diz que com amor ele me atrai. Se com amor ele me atrai, como que eu posso dizer que uma consequência dos meus erros, atitudes e pecados... Vamos, gente. Me ajuda a dar aula aí. Mas se for... É porque a gente interpreta errado, né? Por amor. Se você foi curado de um câncer, foi por amor que você foi. A gente que age, fala que foi pela dor, né? Mas se Deus te curou do câncer, foi por amor. Tá, mas vamos entender uma coisa aqui. O que eu quero trazer para vocês aqui é o seguinte: observe. Eu quase morri. Aí eu venho para a igreja. Na hora que eu vou contar meu testemunho, as pessoas já têm em mente o quê? Que eu vim pela dor. E não por amor. Então, para eu poder sair, é rápido. É só essa dor passar. Ai, ai, ai. Mas quando eu entendo que... Foi amor. Ai, você apertou a corda. Quando eu entendo que é amor que me atraiu para ele, nada me tira. Querido, o que me atrai a ele não é a minha dor. A minha dor, quando ela sarar, ela passa. E quando ela passar... Que Deus? É, Jesus. Céu, louco, nossa, Deus. Depois eu volto. Você tá maluco? Qualquer hora dessa aí eu chego aí. Aí você fala, não, irmão, vamos lá e tal. Você converteu, não, converti não, fui na igreja. Nossa. É.
coisa, você já tem o que você queria, né? Então, Gênesis 31:3. Queridos, agora observe. Na sua dor, o amor de Deus pode ser melhor compreendido. Na sua dor. Mas você falar que é atraído por causa da sua dor, não. Senão você está lançando fora o amor. Você poderia entrar aí do 5:8, pastor? Sua dor seria maior que o amor. Como que o amor pode ser maior? Perdão, como que a dor pode ser maior que esse amor? Não tem como. Gente, esse amor ele é eterno. Ele começou, não foi aqui nem agora. Aleluia. É um amor que vai faltar palavras humanas para tentar explicar, Henrique. Ah, que amor é esse? Graça incalculável. Incalculável. É você colocar um número e elevar ele à 11ª potência. Calcula isso para mim. Alguém calcula? Pega aí um HP12C, calcula para mim. O chefe em TI aí, abre o computador e põe isso no computador para mim, por favor. Esse dado poderia entrar em Hebreus 5:8. Lê para nós Hebreus 5:8. É, embora ele sendo filho, aprendeu uma nova obediência por aquilo que ele padeceu. Ele aprendeu a ser o quê? Obediente. Por aquilo que? Padeceu. Porque quem padece é o amor. O amor padece, lembra lá? Porque Deus amou o mundo de tal maneira. Barará, barará, barará. Por que que Deus amou? Quando fala que Deus amou, ele fez o quê? Ele sofreu. O amor de Deus é a maneira expressiva dele dizer o quanto ele sofre por nossa causa. Pastor, Deus não sofre, sofre. Abre sua Bíblia aí, eu faço questão que você abre, tá? Mas é para abrir, você vai falar assim, não, pastor, eu já conheço, eu vou falar para você abrir. João 3:16. Você vai anotar tudo assim mesmo? Com licença, com licença. Aqui, gente, eu falo A, A, eu falo B, B. Bem chique. É, não, é da ditada, né? João 3, né? Não, João 3. Qual você é, rapaz? Poderia ficar sem sua Bíblia? Poderia ficar sem sua Bíblia? Aí, abre aí. É, você já está participando da aula, só. João 3:16. Aquele de 1 Coríntios, na hora que eu chegar nele, é para a gente chorar. Ah, não, pastor? É. Não, eu tô calmo, gente. Eu acho. Também ok. Acho. Livro de João, capítulo 3. O versículo é 16, Miguel. João viu o trono. Milhares e milhares de anjos. Versículo 14. Vocês ficam no 16, tá? Versículo 14. Vamos lembrar. Jesus está dentro da casa, é à noite. João está com ele, porque João é o único que vai escrever o que está acontecendo, porque João não saía do lado dele, porque era o escriba particular de Jesus. E aí a gente vai ver, querido Silvio, Jesus falando um negócio poderoso. Ele está conversando com uma pessoa só. Henrique, eu fico bolado com isso. Jesus está falando com um homem. E é a mensagem mais pregada no mundo, desde que Jesus foi para a cruz. João 3:16. E ele está contando isso para um homem, que quando saiu da casa de Jesus, estava com a cabeça pirada, igual a Vitória. Dorme encucado e levanta chorando. Nicodemos ficou maluco. Gente, o que esse cara falou comigo? Não tem lógica esse trem de entrar, nascer, voltar, espírito e vem e vai. Só que Jesus fala assim, versículo 14: e como Moisés levantou a serpente no deserto,
assim importa que o Filho do Homem seja levantado. O discurso de Jesus é um discurso pauleiro. Do mesmo jeito que Moisés levantou a serpente, o que vai acontecer? Eu vou ser levantado. Agora veja, como que Jesus... fecha a porta aí, por favor. Isso. Como que Jesus se compara com uma... Por que que ele se comparou com a serpente do deserto? Vamos, gente. Enquanto foi levantado ali, ó, quando se encontrava enfermos, eram sarados, eram curados, eram salvos da enfermidade. Então, todos que eram atraídos para a serpente que foi levantada, não eram? Então, Jesus está dizendo, quando eu for levantado, todos que eu atraí para mim serão? Aleluia. Glória. Querido, você quer conhecer o amor de Deus? Atraído por esse amor, você já foi, você só não entendeu. É. Jesus já te atraiu, foi há muito tempo. Ele atraiu, não é traiu não. Ele te atraiu com tanto amor. A gente só ainda não entendeu, Miguel. A gente ainda não compreendeu esse negócio, Henrique. A gente está achando que o nosso negócio é igreja. Não, querido, o nosso negócio não é igreja. O nosso negócio é Jesus. Eu não dependo de igreja. Eu dependo de Jesus. Aleluia. Glória. Mas por que ele se compara com a serpente? Não vale falar o que o Adam falou, porque ele já falou. Vamos, gente. Vamos forçar a cabeça? Hã? Ninguém? Oh, Jesus. Espírito Santo, rasga a cabeça desse povo. Aleluia. Põe tanto entendimento que esse povo vai começar a vomitar entendimento. Glória a Deus. Você é o filho da medicina. Ah, meu Deus. Medicina. Vocês ainda não entenderam, né? Não. Lá no deserto, Deus já está mostrando para nós que somos homens, querido, que a gente não sabe nada. Aí lá no Império Grego, lembra da estátua Nabucodonosor? A prata é o Império Grego, Alexandre o Grande. Quando Alexandre o Grande vem, ô Cleiton, o grego sempre gostou de uns deuses, se bem que eram uns deuses meio boiola. Umas bichonas. Aí veio o Império Grego, pastor. O Império Grego pegou os deuses gregos, quis transformar em machões. Só que os romanos também eram tudo baitola. Era. Porque ora tinha uma esposa, ora deitava com outros e outros. Porque era uma... Era algo que eles tomaram dos gregos e acharam bom. Sim. Nós, nesse tempo que vivemos, herdamos tudo do Império Grego e do Império Romano. Se nós falamos do jeito que falamos, é por causa dos gregos e dos romanos. Se entendemos o que entendemos, é por causa dos gregos e dos romanos. A medicina, a filosofia, blá, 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 por causa dos gregos e dos romanos. Ok? Agora vamos lá. Quando você chega lá, mas bem lá no Novo Testamento. Isso aqui eu falei na casa de alguém aí que a gente reuniu. Lembra? Ah, já sei onde foi. Wesley, lembra da cantora? Panha do tanque de Bethesda. Vamos lá na revelação. Pega aí que vocês vão ver agora o que é o amor de Deus. Lá, vamos pensar lá, tá? Vamos pensar ali, ó, do outro lado da parede, literalmente. Tá o tanque de Bethesda. Porque na outra portinha de lá,
entrava, por isso que chama a porta das ovelhas. Entrava as ovelhas para tomar banho, babá, porque era um sacrifício. Isso aqui está falando justamente de nós. Ah, deixa isso para lá. Aí, da parede até essa parede, é o templo, ok? Da parede para lá, é a rua, é os lugares. Do lado de lá, o tanque de Betesda, onde o anjo descia, lembra? O anjo. Do lado de lá, tinha uma estátua enorme de um deus chamado Esculápio. Se vocês pegarem o celular seus, só não pode o Maurício. E pesquisar no Google, colocar assim, Esculápio. Vocês vão ver de quem eu estou falando, mas não faz agora, faz em casa. E vocês vão ver isso daqui, ó. Esse símbolo hoje da medicina tem a ver com Esculápio. E se eu não me engano, o juramento lá da medicina fala alguma coisa lá do Esculápio, um trem assim, tá? Eu não vou entrar muito nesse mérito. Mas o que eu estou querendo dizer? Do lado de cá, o tanque de Betesda. Aqui, o templo. E aqui, uma estátua enorme de quem? Do Esculápio. O deus da cura. De um lado, o deus da cura. Do outro, o tanque de Betesda. E no meio, o templo. Aí, Deus está dizendo assim, Jesus está dizendo assim, filho do homem será levantado do mesmo jeito que a serpente no deserto. Qual serpente? De Moisés. Não a de Esculápio. Moisés. Porque a de Moisés, todos que foram picados por causa de quê? Vocês lembram? O que o povo foi picado? Mais para frente. O que mais? Gente, vocês não estão lendo Bíblia, né? Não, pastor, eu leio, eu só não li isso hoje. Porque a Bíblia é tão grande. Mas ninguém vai ter a curiosidade de abrir a Bíblia assim e ir lá, não? Eu quero que vocês abram a Bíblia. Vamos deixar a preguiça lá fora. Vamos virar boi? A mensagem ainda? Vamos deixar de ser jumento e virar boi? Tá aí, Êxodo mesmo? Ó, eu vou dizer que tá no deserto. Se tá no deserto, eles já saíram do Egito. Dica maior que essa, eu não dou, não. Você saiu do Egito, não tá. Vocês já saíram do Egito. Trem chique, viu? O povo procurando. Eu devia tirar uma foto de vocês procurando assim. Não, tem não. Não sei onde está. Cadê o burro? Ficou lá em casa. 35 pessoas na igreja. Ninguém acha certo. 21. Números? 21. Ok. Aí no Números 21, quando Deus manda fazer a serpente, manda por causa de quê? Ah? Pode ler, eu espero. Então partiram de Ó pelo caminho do Mar Vermelho, a rodear a terra de Edom. Porém a alma do povo angustiou-se neste caminho. E o povo falou contra Deus e contra Moisés. Quisesse subir do Egito para que morrêssemos neste deserto? Pois aqui nem pão nem água há. A nossa alma tem fastio deste pão tão vil. Segura! Ai, minha alma estremece. Chegou uma hora que eles tinham nojo do pão vil. Qual que era o pão que eles estavam falando? Maná. Bando de ingrato, Maurício. Todo dia, 5h30, 5h40, descia o maná do céu. Na porta dos ingratos.
Aí Deus disse assim: Gleis, dorme não. Tudo que vier ao teu coração, você pode pegar para o maná e fazer assim, ó. Vou fazer rosca. Tudo que vier ao teu coração, você pode pegar o maná e pode fazer que ele vai dar. Tudo que vier ao teu coração. Não, hoje eu vou fazer bolinho de chuva. A dica para tudo que você vai fazer na vida, antes de fazer, é você, ó, falar. Essa é a dica. Antes de fazer qualquer coisa, fale primeiro. Aí você vai falar assim: pastor, mas não tem mais maná? Aí eu vou te falar assim: ingrato, e esse pão que está dentro de você? Não vou nem chamar de semente, não, vou chamar logo de pão. E esse pão que está dentro da gente, Vani? Aí eu vou para João de novo. Vossos pais comeram maná no deserto, porém todos eles pereceram, porque não entendeu nada. Acharam que era Moisés que estava dando, mas esqueceram de glorificar o Pai e murmuraram. Morreram. Porém, aqui está quem? O pão da vida. Aquele que comer a minha carne e beber o meu sangue. Então, querido, antes de você fazer qualquer coisa, fale primeiro. O pão já está dentro de você. Você não precisa mais pegar na porta, não, querido. Já está dentro. É. Você só tem que fazer uma coisa. Falar. Põe para fora. Não é não, Miguel? Põe para fora. Fala. Nossa, mas eu estou fazendo uma coisa que está tão difícil. Está difícil porque você está falando que está difícil. Aí o que, que o Paulo está fazendo, pastor Elisângela? Está difícil. Não vou nem te ajudar. Você não me pediu? Ingrato. Você me pediu? Não, ingrato. Murmurador. O que, que é um murmurador? Ingrato. Aquele que não entende que Deus lhe deu mais que o suficiente. Murmurador. Nossa, e pão viuado. Quero isso não. Nheca. Continua aí. Senão esse trem vai acabar virando pregação. Eu tenho que dar aula, né? Só uma pior agora. Então o Senhor mandou entre o povo serpentes ardentes. Ai. E morderam o povo e morreu muito povo de Israel. Ai! Pega a visão aí, Vitória. Deus mandou um monte de... E aonde é que a serpente picava o povo? Aonde? No calcanhar, gente. Só que é pisando no calcanhar, mordendo no calcanhar humano. Nenhum humano é capaz de pisar na cabeça da serpente. Nossa. Não entenderam? Deixa eu desenhar, deixa eu desenhar. Não entenderam? Deixa eu desenhar. Ai, ai, ai. Livro de Gênesis. Todo dia eu volto no Gênesis, né? Todo dia eu volto no Gênesis. Lá no livro do Gênesis tem uma profecia, Cleiton, que a semente, que é o nosso Jesus, seria mordido no calcanhar. Aí você pensa assim: pastor, por que que ele ia ser mordido no calcanhar? Porque os cravos entraram ali e não na frente, como os filmes mostram. Porque se entra na frente, quebra os ossos. E Deus gostava de sacrifício com osso quebrado? Nunca. Deus já estava mostrando aonde um dos cravos entraria. Só que isso é Gênesis. Quando chega em Números, acontece no natural. Aí você fala assim: meu Deus, parece que tinha que ser o contrário. Só que lá em Gênesis, aqui tem uma profecia poderosa. Quando chega em Números, acontece no natural, por causa da murmuração. Ok? Oi? Alguém falou comigo? Números. Acontece no natural. Todos têm o calcanhar ferido. Só que ninguém é suficiente
como a semente, para esmagar a cabeça daquelas serpentes. Aí, Adão, vermelho. Continua. Sete. Então o Senhor, não sei, termina o seis. Então o Senhor mandou entre o povo serpentes a dentes que morderam o povo e morreu muito povo de Israel. Nossa! Pelo que o povo veio a Moisés e disse: havemos pecado, temos falado contra o Senhor e contra ti. Segura, segura, segura. A serpente morre. Calma. Muita gente morre. E segundo o apóstolo Paulo, pastor Elisandro, como é que nós estávamos antes de Cristo nos resgatar? Mortos em nossos próprios delitos e pecados. O bom é que a Bíblia explica a própria Bíblia. E o Espírito revela todas as coisas. A gente não precisa forçar muito não, é só pedir. Só pedir. Deixa eu fazer uma pergunta. Nós começamos a aula praticamente em março. Porque em fevereiro teve aquele trem de carnaval, aquele ali eu nem conto. Março. Abril, maio. Maio ainda não terminou, estamos na metade. Quantos de vocês já pediram a Deus, ao Espírito Santo, a Jesus, para dar um nível de entendimento, conhecimento e sabedoria? Só quatro pessoas? Amém. Queridos, se não pedir, não recebe. Pedir, não recebeis, porque pedir? Não. A sabedoria dá liberalmente a quem pede. Liberalmente. Ele não é mesquinho igual nós. A gente, para dar alguma coisa, a gente pensa em cinco coisas antes de dar. Ele não. Ele está assim, está me pedindo? Pede mais uma vez. Pede só mais uma. Aí parece que eu vejo ele tipo assim. Só mais uma, me dê certeza. Aí você pede. Aí ele fala, é hoje que eu mando. Aí você esqueceu de pedir. Aí ele fala assim, ah, só mais uma vez. Querido, está na palavra. Se está na palavra, pronto, acabou. Deus deixou a palavra para quem? Foi para o capeta? Não. Foi para os anjos? Não. Foi para quem? Estamos falando aí que a palavra é a palavra de Deus. Ah, nem me conta. Nem me conta. Se essa palavra não for a palavra de Deus, querido, eu só tenho um recado. Eu estou condenado ao inferno. Só que aí tem um problema. Porque essa palavra que é a palavra de Deus, que eles falam que não é, é a palavra que diz sobre o inferno. Então eu também não vou crer no inferno. Não é a palavra de Deus. Pior, não vou nem crer em Deus. Não tenho nada. Porque só tem um jeito de conhecer esse Deus, por meio da sua. Mas eu também não posso crer nesse Deus, nem pelo que ele criou. E nem nós mesmo. Então significa que nem pelo evangelho eterno eu posso crer nesse Deus. Ai, ai, ai. Só que aí é algo pior ainda. Eu serei a pior das espécies, porque todas elas, só de respirar, louvo o Senhor e eu. Não. E a palavra não é de Deus, tá, Cleiton? É, não. Se a palavra não é de Deus, é de quem, então? Onde que eu tava? Já tem resposta. O Henrique caiu a alma. Macaiou, não macaiou? Ele abacalhou a aula. Tá falando. Você abacalhou a aula. Números 21, versículo 7. Muita gente morreu. Só que aí o povo vai pedir a Deus uma solução. Só que veja, o povo fala com... Isso. O povo fala com quem? Moisés. Só que lembra da palavra de Deus para Moisés? Você será como Deus para o povo. Então aqui o que a gente entende? Queridos, nos dias de Cristo, todos estavam clamando para o Messias aparecer logo, para livrar eles daquela escravidão. O Messias apareceu. E a gente ainda continua sendo escravo. Aí Jesus todo dia, ele está assim, filhinhos, me
conheçam em João capítulo 8, versículo 32, 33, 34, até chegar no 44, seu filho do diabo. Meu Deus. Ah, mas é o que está na Bíblia. Não é? É a Bíblia, gente. É eu não, é. É a Bíblia. Podemos sair do amor já, gente? Já deu para entender o amor? Não, fica nele, nem comigo. Já chegou no amor? Aí, Adam. Meu Deus do céu. O povo pede. Deus poderia dizer assim para Moisés: Moisés, esse sofrimento do povo, havendo aí sofrimento, pois é culpa deles, murmuraram contra mim, não creram na minha palavra, não creram na rocha que sai água, estão desprezando o maná que desce do céu, esqueceram que eu sou Deus, esqueceram que foi eu que tirei eles do Egito, esqueceu que durante o dia tem uma nuvem e durante a noite uma coluna de fogo. Parece que estão cegos. Henrique, que incrível isso. O povo está cego. Aquilo era visível aos olhos. Rapidinho aí, lembrei do negócio aqui. Abre aí livro de Josué. Josué capítulo... Primeiro, capítulo 1, né? Ou capítulo 2, os espias entram lá no em Jericó. Capítulo 2, não é isso? 2. Você colocar aquela imagem. Dois quatro? De falar sexta-feira. Ó, não, é segunda. Vou pegar um deles seu. E vocês estão vindo comigo, tá? Ô, oh, para só, que sacanagem que é essa, ó. É sexta-feira, ó, entendeu? E ela foi a maior cara lavada, né? É segunda. É, deixa assim, meu Deus. É segunda, ó. Josué capítulo 2. É 2, né? É 2. Isso. Cuidado. A partir do verso 8, lembra pra nós aí, Henrique. Em alto e bom som. Antes que os espiões fossem dormir, Acabe subiu ao terraço e roubou-os. Sei que Javé nos deu esta terra e caiu sobre nós o vosso terror. E todos os habitantes desta terra estão tomados de pânico diante de vós. Puxa vida! Como o Senhor secou as águas do Mar Vermelho diante de vós, quando saíste do Egito. E o que fizestes dos dois reis, os amorreus, do outro lado do Jordão? A Seom e a Og, que destruísse completamente. Ao ouvirmos isso, nosso coração desfaleceu. Nossa! Não restou mais coragem, nem ânimo, nem ninguém, por causa da vossa presença, porquanto Yahvé, nosso Deus, só de ouvir isso, é de fato Deus em cima dos mais altos. Não, volta essa parte. Porque esse Deus o quê? É Deus aonde? Em cima, dos mais altos céus e embaixo da terra. Ai, talvez vocês lerem e não entenderam. Essa Raabe aí, que todo mundo chama de prostituta, essa aí, deixa eu contar para vocês, está lá na genealogia do Salvador. Isso é um sinal que ele não despreza. Aí tem uma outra também, uma tal de Ruth, moabita. Aí, Ivani, a gente pensa que por causa da nossa vida, vivência e família, nós somos miseráveis. Nós não merecemos. Aí o Senhor está dizendo assim para mim: Ruth, moabita, vem lá do pecado, lembra? Pois é, aí Deus está falando assim: querida, sua vida para mim não interessa. Vou te revelar algo profundo que você ainda não. Aleluia. Senhor, tadinho de mim. O Senhor está assim, tadinho nada. Eu moí meu filho, não foi à toa. Aí essa mulher diz assim: espias, vem cá. Ô, gente, uma das mulheres mais espertas que eu vi na Bíblia foi essa.
Essa daí, Esté, pra mim. Você tá louco? Débora também fica pra trás, não. Quem? Débora. Ah, Débora. Sabe como é que eu vejo Débora? Pauleira. Que é a mulher que fala até grosso, anda assim, olhando os olhos assim, ó. É. Meu Deus. Beleirão. É. Queridos. Acha? É. Débora, eu não vejo aquela coisinha assim. Aleluia. Não. Aquela que olha e fala assim, toma vergonha, desce. É Deus. Não. Ele devia ser um baitola ele, né? Vou Deus. Se você for comer, ela falou, a honra vai ser minha. É isso aí, ó. Você dançou, porque Deus vai honrar. Você não acreditou na palavra dele, não? Querido, toda vez que você não acredita na palavra de Deus... Ah, tipo, deixa eu até ficar calado. Essa mulher, Clay, ela fala assim, vem cá, espia. Eu te escondi, pelo que eu percebi, o povo ia matar. Vocês estão aqui, não é à toa. A vestimenta suas condena quem vocês são. Não, quem vocês são. Ficou esquisito, né? Quem vocês são? A vestimenta te condena. Pode vir pra igreja de qualquer jeito? Não. Eita. Ai, ai, ai. Pode andar de qualquer jeito? Pode falar de qualquer jeito? E parece que a gente é livre pra pecar, né? A mulher reconhece uma prostituta, vou usar o termo da Bíblia, tá? Não vou entrar nos méritos, não. Uma prostituta reconhece neles o Deus deles. Aí ela diz assim, vocês não estão entendendo. Nós aqui, na cidade fortificada, ficamos sabendo do que o seu Deus fez. Oh! Ah, meu Deus! Hã? Você ficou sabendo? Então conta para nós, o que você ficou sabendo? Fiquei sabendo como Deus entregou os reis nas suas mãos. Fiquei sabendo que onde vocês passam, na frente é uma campina, quando passa é um deserto. Porque Deus entrega tudo nas vossas mãos. Ficamos sabendo que aonde vocês põem o pezinho, acabou, não tem conversa. Aí, estratégia, tá? Estratégia. Posso contar uma estratégia aqui, Manu? Posso? Manu, você tá lá no trampo. Só que o seu desejo não é ficar lá sentado na cadeirinha, atendendo o telefone e anotando recado. O seu desejo é algo que está muito além de algumas paredes. Ô gente, põe o pezinho lá, tipo bailarino. Meu Deus! Hã? Hein, Henrique? Pezinho de bailarino, tem que sair da porta, né? Vem colocar o pé na sala do gerente, não. Põe o pé na sala do gerente. Na sala do dono. E fala assim: é meu. Jesus, tô mandando o senhor mandar ninguém embora. Só que o Brasil é muito grande e o mundo mais ainda. Essa empresa pode virar uma multinacional tão grande ao ponto desse gerente a experiência ter aqui, ó. E o meu pezinho. Jesus, é aqui, ó. Ô, glória! É aqui, ai. Deu pra entender? Deu pra entender? Jesus, eu tô aqui, ó. Tô aqui. Aqui é onde eu anoto o recado. Pois não, bom dia. Alô, bom dia. Alô, bom dia. Aí Jesus está assim, não, filho. Tudo, não é possível. Seu negócio agora é daqui para lá. Só que aqui, Raab, ela fala assim, deixa eu contar para vocês, aonde vocês põem o pé? É seus. É seus? Nós aqui na cidade fortificada, que ninguém invade. Nós estamos apavorados por causa da vossa presença. O que vai acontecer? Eu coloquei o corpo. Olha aqui, olha aqui. Aí ela diz assim, Clay. Nosso coração. Tem uma tradução que diz assim: que o coração estremece. Nosso coração está estremecido. Porque sabemos que esse Deus é Deus em cima nos céus. E embaixo na terra. Aí tem um louvorzinho, Henrique, que fala assim: que Deus é Deus de pé e não
é Deus nos céus, longe. Lugar que ninguém consegue alcançar. Mas também na? Acessível a todos os homens. Meu Deus. Aí eu pego Jeremias, e o próprio Deus fala com Jeremias: porventura não sou eu Deus, de longe, mas também de perto. Gente, parece que eu estou falando meio alto, não estou? Você está acelerado hoje. Estou. Tá bom, tá gostoso a aula. Amor, chazinho de camomila. A aula começou desde cedo lá no grupo. Misericórdia, nem Foi não. Aquilo ali é só a meditação do dia. Agora. Foi assim, ó. Foi pior. Isso é esperto, chamando de dia, porque se de noite o povo dorme. É? Ainda bem que só tem bom dia, não tem boa tarde nem boa noite, é só bom dia. Agora veja, você pega uma mulher para falar sobre um Deus ao qual dois espias, quando volta para Josué, os dois espias, se vocês lerem, por um acaso, o que é que eles vão falar sobre Raab? O quê? O que eles falam sobre ela? É para ler, gente. Lê aí, Henrique. Entendendo, em nome de Jesus, entende esse amor, pelo amor de Deus. O que que Deus já falou a seu respeito? O que que Deus já falou sobre você? Tudo que ele falou sobre você, presbítero, ele falou baseado numa única coisa: amor. Alguém já viu a palavra de Deus voltar vazia? Não. Alguém já viu Deus voltar atrás? Alguém já viu Deus mentir? Olha a Bíblia. Josué, está vendo essa cidade aí? Eu não vou fazer você dar a volta. Poderia. Eu sou Deus. Só que você vai passar por cima. Por que você vai passar por cima? Porque eu te fiz uma promessa no dia que eu te disse para você se levantar. Deus não pegou na mão dele. Então a primeira coisa que a gente aprende para não ser preguiçoso: Deus não vai pegar na nossa mão para a gente levantar. Aleluia! É isso. Você já viu alguma vez na Bíblia Deus pegando a mão de alguém para levantar? Jesus já. Eu vou dar nele. Mor, arruma meu cinto aí. Já sei em quem que eu vou bater. Aleluia. Eu nunca vi na Bíblia Deus pegando a mão de alguém para levantar. Eu sempre vi Deus falando assim: pastora, levanta-te, põe-te de pé, e eu, porque eu não falo com quem está deitado. Nossa, aleluia. Porque quem está deitado é como se estivesse morto. E eu sou Deus de vivo. Meu Deus do céu. Levanta. Aí, Ivani, eu vejo Deus falando assim: levanta, pois, e resplandece, e a luz resplandecerá sobre ti. É isso que eu vejo. Eu não vejo Deus: vem cá, filhinho do papai, da mamão aqui. Eu não vejo isso, não. Aí, eu olhando para esse aqui, eu fico pensando: Henrique, Josué, ouvindo Deus: Josué, levanta, põe-te de pé, seja forte e valoroso, tenha bom ânimo. Deus só está repetindo as palavras que Moisés
já tinha falado com Josué. Deus só estava trazendo à memória de Josué o que já havia sido ensinado para ele. Porque ele era o suficiente do que Josué conhecia a Deus. Então Deus se revelou para ele no nível que ele conhecia Deus. Como é? Você vai pegar a palavra e Manu, Deus vai dizer assim para Moisés: pega Josué, não sai da sua cola, nunca vi. Aí, deixa eu colocar em parênteses aqui. Sabe esses negócios assim? Vocês já ouviram, tá? Esses negócios que a gente escuta assim na igreja assim. Não, mas fulano é puxa-saco do pastor, né? Vocês já ouviram isso? Pois é, querido. Mas é os puxa-saco que vê Moisés subir no monte. Sim, meu sim. Deus, é verdade. Tá entendendo? Aqui assim não era puxa-saco, querido. Só os babados. Ficava só lá embaixo. Aí Deus olhou assim: tá vendo esse puxa-saco aí? Não sai de sua cola? Pois é, ensina ele toda a lei. Pega tudo que está. Vamos pensar só nos cinco, tá, gente? Pega os cinco livros que está dentro de você. Não é escrito, não é dentro. Pega os cinco livros que está dentro de você e agora ensine a Josué. Na medida que você ensinar ele, você vai falar assim: Josué, sabe a lei do Senhor? Não se aparte dela, nem de dia, nem de noite. Porque assim como Deus foi comigo, Deus será? O que que isso prova para nós? Que o mesmo nível de relacionamento que Moisés tinha, Deus queria ter com Josué. Se Deus queria ter com Josué, Moisés, a figura do Antigo Testamento e o livramento do povo de Deus. O nome Josué é o mesmo nome de Jesus. Vamos lembrar que Jesus, ok? Josué, Jesus é o mesmo nome. Vocês sabem disso, né? Não? Não. Tá. Depois eu explico sobre isso. Vai ficar mais fácil. Não, vai ficar mais fácil. Por quê? Tanto um quanto no outro, os nomes não são nem português nem latim, muito menos grego. Ok? O nome dos dois é Nu e? É assim como, lembra do Saulo? Paulo, Saulo? Paulo é o nome romano que ele tem. Saulo é o nome hebraico, só que não é Saulo, é Saul. E vocês conhecem outro Saul, não conhece? Hã? Lembra do Saul? Aqueles que vocês falam que é o primeiro rei de Israel? Não é. Que não é? É príncipe. Pois é, não é mais não, né? Saul. A gente conhece ele como Saul, não é isso? Sim. Quando chega lá em Paulo, a gente chama Paulo de como? De Saulo, não é? Mas não é Saulo, é Saul o nome dele. Ok? É Avram. Não é Abraão, como a gente chama. Mas os nomes vamos deixar para depois. Então você pega Moisés, símbolo do Antigo Testamento, da lei, e um homem para resgatar Israel, povo hebreu, do Egito, ok? Josué, figura de quem? Cristo. Para resgatar a humanidade. Josué não teve que tirar ninguém do Egito, só levar o povo para Canaã. Jesus está levando a gente para onde? Nossa, meu Deus. Assim como Deus foi com Moisés, Deus queria ser com quem? Josué. Se Deus foi com Moisés, queria ser com Josué, Moisés é a figura do antes, Josué é a figura do depois, e nós? Como que Deus quer ser com a gente? Mas qual é o nível de relacionamento que a gente tem com Ele? Que ponto é que Ele chama a gente para subir ao monte? Subir ao monte, ok? Qual é o ponto que a gente está preparado para ouvir a voz dele? Uma única vez. Porque é assim que ele chama. Uma única vez. Se bem que tem uns aí que é duas, três, né? Weslene. Ah, não. Não. Que nenhuma. Isso tá bom. Tem uns aí que estão ouvindo tanto, mas tanto, mas tanto, que tá falando assim: ah, vamos, Deus. Cala a boca, deixa eu dormir. Não, nunca mais chamou. Nunca mais chamou. Então, vai uma dica. Posso te dar uma dica?
Já que ele não está te chamando, chama ele. É verdade, mas estou fazendo, filho. Todo dia, acorda no mesmo horário lá. Aquele que persevera, alcança. Queridos, então veja. Queridos, tá cedo. Então, observe. Quando você pega isso, você tem que entender que Deus vai chamar Josué, vai dizer para ele se esforçar, porque Deus nos conhece. Deus não é um... E dizendo assim, não tu mandei eu? É tipo pai e mãe, que fala com o menino e sai. E quando volta, eu não te mandei. Não fez ainda só não. Que aí o pai já volta como? Não. Como que já volta? Já volta assim com a sobrancelha, né? Eu não mandei. Porque você ainda... Posso dar uma palhinha aqui do simpósio? Você ainda não entendeu? Josué, levanta! Anda! Você já foi ensinado! Põe para marchar! Porque não é sobre você! Eu ungi você! Chamei você! Moisés te ensinou! Mas não é sobre você! É sobre o povo que você vai fazer da Canaã. Aleluia! Nossa! O que eu te dei não é para você ficar sentado, deitado e esperando o outro fazer. Ai, ai, ai! Levanta, Josué! Ai. Aí a gente canta: vem com Josué, ela tá em Jericó. Que o quê? O povo gosta, né? Meu Deus! É que rio fosse, né? Quem é que ficou na primeira batalha? Josué. Deus, por um acaso, mandou Josué sozinho? Não, porque Deus não é covarde. Não, agora por último. Queridos, guarde isso. Deus te chamou, Deus já te capacitou, já desceu aqui, fique em paz, você nunca vai sozinha. Henrique, sempre haverá alguém para tocar trombeta e quebrar jarro. Só que cada um no seu devido lugar. Agora imagine se José fala, não, Deus, tadinho de mim, eu não consigo. Aí está lá o tocador de trombeta e o quebrador de jarro, esperando Josué. O que eu aprendo com isso, Miguel? Que o tocador de trombeta e o quebrador de jarro já está pronto. Aí, só falta eu tomar vergonha na cara e levantar. Ai. Porque a palavra já veio, eu já fui ensinado, eu já vi Deus fazer, já vi um monte fumegar, eu já vi fogo descendo, já vi revelação acontecer, Clay. E como que eu continuo? E Deus está olhando para mim e está falando assim, até quando? Tem um povo aí que tem que herdar. Não é sobre você, é sobre esse povo. O meu papel aqui, Ivani, não é sobre você. Deus nunca disse assim, eu vou levar você, Josué, para Canaã. Vamos lembrar de uma coisa aqui? De todos os murmuradores que não quis pão, que foi mordido pela serpente, que morreu bem feito. Só dois daquela geração iam entrar. Josué e? Mas quando Deus chama Josué, Deus fala com ele assim, Josué, você vai entrar. Bonito. Vem comigo, Josué, lutar em Jericó. Pega essa gente faz de outro aí, Jojo. Deus fala, levanta. Não me importa se você não murmurou. Não me importa se você não fez. Não me importa se você não foi na ideia dos 10. O que me importa é o povo, não você. Ai. O negócio é o povo. Por que o povo? Porque se Deus já te escolheu, querido, o problema é dele e não seu. Ele te escolheu, não tem como sair fora. Só tem um jeito. Sentar debaixo do pé de zíper e pedir a morte. Só que aí vai estreitar mais ainda. Aí você pode ficar em paz que Deus vai mandar um anjo
para poder fazer um pãozinho para você. Vá em paz. Não vou no seu velório. Vá em paz. Porque você vai morrer. Com Deus. Sabe por que você vai morrer? Porque você está negligenciando aquilo que ele já falou para você fazer. Agora, saindo do simpósio, voltando para a aula, esse amor. Sábado, vem com nós, sábado, Betinho, vem com nós. Esse amor é um amor que nenhum de nós nunca entenderá. Ouça isso. Nenhum de nós nunca entenderá esse amor. Sabe por quê? Preste bem atenção. Oi. O que tem? Sabe agora, Marcos? Não. Nenhum de nós nunca entenderá, você sabe por quê? Porque nenhum de nós, Henrique, nunca viu a marca dos cravos. É por isso que a gente nunca vai entender esse amor. Sabe por que a gente nunca vai entender essa graça? Porque a gente nunca meteu a mão do lado dele. A gente nunca vai entender esse amor porque a gente não viu aonde a serpente mordeu ele. Verdadeiros Tomés. Somos verdadeiros Tomés. Sabe como que a gente está? Igual Tomé. Só que a gente está um pouquinho pior. Porque eu costumo dizer que Tomé ainda teve fé. Ouça bem. Essa turma aqui, ó, só essa aqui, tá? É a turma que está lá dentro da casa. E Jesus aparece. Porque para ele é assim, filho. Depois que ele falou que está consumado, ele vai onde ele quer. Passa pelas portas e ninguém tem nada a ver com isso. Já está consumado. Se está consumado, o pai está falando assim: eu já coloquei os inimigos tudo nas minhas mãos. Aí essa parte aqui é a parte que está na casa, está em rir. E o povo está apavorado. Eles estão com medo. E de repente, sem tocar na porta, sem passar pela janela, ele que é o criador de todas as coisas, sejam visíveis ou invisíveis, passa logo pela parede e vamos que vamos. Mostrar para vocês o que é poder. Até agora vocês viram eu falando e curando um cerdinho aqui, um coxinho ali. Vocês vão ver coisas que vocês nunca viram. Aí começa a fazer sentido, Henrique, quando ele disse assim: se eu, falando das coisas terrenas, para tentar explicar as do céu, vocês não entendem? Quanto mais você explicar de lá. Só que aí você vê uma coisa que homem nenhum até hoje fez. Não que eu saiba. Passou sem abrir a porta. Quando ele chega, todo mundo fica apavorado, não fica? A pergunta é, por que ficaram apavorados? Se Jesus estava irreconhecível na cruz do Calvário. Ninguém sabia quem era aquele homem que estava dentro da casa. Ninguém esperava Jesus aparecer daquele jeito. Agora eu pergunto para vocês. Vamos pular aí, pelo menos, uma página da Bíblia? Você vê a história do Tomé, o Dídimo. Quando ele chega na casa, aqui é a casa, tá? Quando ele chega na casa, alguém fala assim: o mestre ressuscitou! Ele ressuscitou! Querido, só tem um jeito de saber que Jesus ressuscitou. Olhando as marcas. Aí o Tomé vai falar o quê? Ressuscitou? Do jeito que aquele homem estava na cruz? Todo moído, dilacerado, mal conseguindo falar e respirar. Aquele homem lá. Vocês estão de brincadeira comigo? Para Tomé falar, Henrique, eu só acredito se eu ver, né? Eu estou usando minhas palavras, tá, gente? Mas para Tomé falar, eu só acredito se eu ver, alguém deve ter dito para ele: nós vimos as marcas dos cravos. Tomé não duvidou, não. Tomé disse assim: querido, vocês viram? Também quero ver. Vocês viram? Eu também quero ver. Qual o direito que vocês têm de ver a marca dos cravos e eu não? Hã? Agora vamos descer lá para Emaús. Estou falando de amor, tá? Eu já vou sair. Vamos lá para Emaús. Chega lá em Emaús, Gleicim. Eu já vou entrar dentro da casa, tá? Para ganhar tempo. Jesus, pururururu, os dois lá, vem, não, vai, vem. O homem agora vai ceiar. E como era costume, o convidado de honra fazia abaracá.
Então agora ele vai orar, Cleiton. Quando ele vai orar, ele vai partir. Quando ele partiu o pão, os olhos dos dois reconheceu por causa de quê? Porque viram a marca dos cravos. Queridos, preste bem atenção. A gente só vai entender esse amor o dia que a gente vê essas marcas. Enquanto a gente não vê, a gente nunca vai entender. Nunca iremos entender. A única coisa que nós temos para entender sobre esse amor está aqui, ó. Você só consegue entender esse amor aqui. Só que o nível de compreensão aqui depende do nível de relacionamento que eu tenho com Deus. Se o meu relacionamento com Deus é como o dos 10 espias, deu ruim. Deu ruim. Porque eu só vou ver um Deus que me dá o de. Mas se eu entender como os dois espias, eu vou ver um Deus que me dá Canaã. E não comida e bebida, mas Canaã. A igreja hoje, igreja, tem um nível de relacionamento com esse Deus pelo que ele pode dar para comer. Não pela Canaã que ele tem prometido. Deus tem uma Canaã para nós. E como eu gosto de um pastor que fala assim, Cleiton, uma Canaã que mana leite, mana mel. Você pode escolher, mana leite, mana mel. Quando fala de maná ou emaná, está falando de fonte. Ele tem fontes. Salmos 87, fonte. Não é assim, tem um tiquinho aí, que tiquinho uma ova. Que tiquinho uma ova, é fonte. Aleluia. Gente, glória. Fonte. Alguém aqui para casa já tem um sítio? Eu tenho, fé. Ah, até que vir! Alguém tem que ter! Ô, glória! Porque senão todo mundo responde assim. Tem não. Aí vai. Tá pronto todo mundo. Querido, antes de adquirir lá, eu já tenho que crer aqui. Verdade. Aí a gente vai lá na fé, né? Porque a fé é as coisas que eu não vejo, é certeza daquelas coisas que ainda não chegou, ainda nem é. Mas aí quando você pergunta, você tem? Não, tem não. Não, querido, você tem? Tem. Tem. Cadê? Só ainda não chegou. Já tenho, tá ali. Já tá desenhando. Já eu pego. O povo só tinha uma palavra, Canaã. O único que viu, Moisés. O único que viu. Morreu, né? Pastora, você tem um sítio. Aí, a pastora veio e falou assim, pastor Leandro, gostaria de... Eita, glória. Aí eu vou orar, eu vou orar pra esse sítio chegar logo. Aí de repente, lá assim num cantinho, a gente vê que tá saindo uma água. Pai, que água é essa aqui? Tem uma torneira aberta? Não, tá sacando aqui não, pai. Aí vai lá um, assim, mete o dedinho assim, né? Crente pode ver nada? Mete o dedinho, a água começa assim. Tem que ter nascente. Olha, tem que ter fonte. Fonte. Queridos, a nossa vida precisa ter fonte. Aleluia. Só que a gente vive, sabe como? Com ribeiro. Ribeirinho de querido. Bota água no rego. Um ribeirinho. Não vem com essa de pôr água no rego, não, que esse trem dá problema. Só que aqui, o Senhor não chamou a gente para viver de ribeiro. Ribeiro seco. Seca. Ribeiro seca. Fonte. Fonte. Por que que Deus fala que ele é fonte? Porque ele está dizendo assim, é inesgotável. Querido, você pode beber, quando você voltar, tem muito mais do que você consegue beber. O Senhor tem uma Canaã para nós. O Senhor tem fontes para nós. Só que, queridos, você só vai entender essas fontes, essa Canaã, pelo nível de relacionamento que você tiver com ele. Porque aí esse amor dele vai transbordar tanto na sua vida, que eu vou falar para você, você vai entender que os negócios é bem diferente. Esse amor é bem diferente. Aí
para a gente tomar café, aí você vai entender que por causa deste amor, você sofre. Você sofre por causa deste amor. Você não sofre por amor. Parecendo coisa de novela da Rede Globo. Meu Deus. Misericórdia. Aí você vai falar, pastor, mas por que eu preciso sofrer por esse amor? O amor de Deus não é a pessoa de Cristo? Se a pessoa de Cristo é a semente do jardim do Éden, ele é a palavra, automaticamente o Espírito é aquele que coloca dentro de mim. Automaticamente, se esse amor está dentro de mim, e esse amor é o símbolo de sofrimento de Deus, automaticamente eu também vou sofrer. Agora, se você não quer sofrer, morre. E levanta e vai tomar café. Daqui 5 minutos a gente se vê. É para levantar e tomar café. Obrigado. Isso aí o povo obedece. Oh, pelo menos nisso. Ô, Gão, é, cliente. Tomar um pretinho ali agora pra... Ô, Gão. Gostei dessa xícara, viu, pastor? Aí. Mandei uma... Manda lá na loja. Fica no Viga? Mandei, eu cheguei na loja do amigo e falei assim, que precisamos fazer uma xícara, isso, dia das mães. Eu falei assim, de que? Eu falei, não, daqui a desenho que você já tem aí. Pera aí. Pô, ela esquentou a maquininha, pegou a xícara. Não assusta que não. É isso aqui? Falei, ah, você tá brincando comigo? Ele fez. Aí, depois eu mandei lá na loja dela, mandei fazer umas outras que eu vou sortear umas xícaras aqui, é pra nós. Bora lá, né? Semana você vai lá? Vou, eu vou lá. É, eu quero. Thank you.
Thank you.
Thank you.
vai no banho. Thank you.
Gente, o povo não para de tomar café. Vamos voltar, gente. Amém, Caio. Deus abençoe, querido. Então, vamos lá. Eu quero colocar lá em casa. Posso cuidar com a minha caneca aí, hein? Pois é, você não é. Vamos lá, gente. Mateus capítulo 6, verso 24. Pega sua xícara aí. Lucas 11, 42, Miguel. Ué, não era Mateus, professor? Não, Mateus é para outro. Ah, então o que é para mim abrir? Ellen, Mateus 6, 24. Lucas 11, 42. Mateus o quê? E pro Cleiton? O Cleiton, Mateus 19, 19. Ah, era Lucas. O Gleison, Mateus 22, 37. Pro Miguel, Lucas 11, o quê? 22, 37? O Gleison, qual que é o versículo? Pra Manu, Mateus 22, 39. O Gleison é 22, o quê? E na hora que forem falar, fala a referência. 22? 39. E... Ai, eu também tô perdido, pastor. Qual pastor? Pro... Pastor Hugo. Como é que é? Pastor Hugo? Pastor Hugo. Tô vendo o André fazendo barulho, velho. Eu tô assim, a asa desse anjo tá demais. Vai, uai. Ah, minha senhora, já achei que era um anjo que tava do lado, e eu falei, é agora que eu pego ele, eu tô escutando o barulho da asa. Ah, você, Grace Kelly. É do Hugo, só falou. João, 3. Calma, Hugo, vou voltar a você. João, capítulo 3, verso 14, 15 e 16. E por favor, na hora que for ler os versículos, fale a referência. Repete aí, então, repete aí, galera. E, ô Hugo, pastor Hugo, 1 João capítulo 4, verso 8. E ó, é rápido pra gente encerrar o amor. Porque se eu ficar no amor, eu vou ficar um ano falando de amor. Aleluia! E haja aula pra falar de amor. E só então observe lá em Jeremias 31:3, lembrando esse amor eterno, o amor com que eu te amei, amor com que eu te amei. Não é com que eu te amo, não. Pega a visão aqui, pastor Felipe. Eu te amei. Desde a eternidade.
Não é eu te amo. Falar que eu te amo é coisa humana. Por quê? Eu amo hoje e odeio amanhã. Mas Deus diz, eu te amei eternamente. Eternamente, porque o amor começou aonde? Ele já te amou, independente do que você faça. E grava o que eu vou te falar. Se amanhã você for para o inferno, ele vai continuar te amando. Meu Deus. Você vai falar, pastor, é impossível. Aí eu vou falar para você, não é. Quer que eu prove? Sim. Quer? Sim. Ok, vem cá, Adam. É rápido, Adam. Adam, fica aí. Ali, ali. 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 Vai dar. Um pouquinho pra lá mais. Isso. Aí. Ô, Henrique, vem cá. Vocês não estão entendendo. Vocês não estão entendendo. Carregar isso. O Henrique não dá conta, não. Dá não? Dá ruim pra ele. Morenão, hein, Grace, que é? Pretão, não, amor. Você é um lotido aí. Me respeita. Deixa eu terminar a frase. Deixa eu terminar a frase. Que é pretão. Calma, gente. Observe. Observe. Adão. Adão. Adam. Adão, Deus cria, okay? Ok? Deus vai criar Adão desse jeito aqui, por causa de quem? Meninas, entende aqui, Deus cria Adão, Adão, assim, por causa de quem? Pastor William, vem aqui. Fica ali pra mim. Não é possível que vocês nunca leram isso na Bíblia. Vocês estão me envergonhando. Adão está nesse ponto da história onde Deus cria o tempo. Lembra lá? Sim. Tempo e espaço? Sim. Deus cria Adão aqui, não cria? Sim. Passamos o homem à nossa imagem e? Semelhança. Ok. Deus é esse? Sim. Mas antes da fundação do mundo, alguém morreu. Cordeiro. O cordeiro em forma de espírito? Não. Em forma de corpo? Então o homem é feito segundo a nossa imagem e? Ou seja, como que Deus poderia deixar a imagem do cordeiro sem ficar impregnada em Adão? Ah, Deus. Gente, tá na Bíblia! O cordeiro foi morto aonde? Antes da fundação do mundo. É a primeira coisa que a gente tem que raciocinar. Quem é o cordeiro? O meu Senhor. Ele é eterno, segundo a ordem de? Então, antes que houvesse esse princípio aqui, já havia aqui, não havia? Sim. Aí Deus, o Pai, o Criador, o Eterno, vai fazer. Passamos um homem à nossa imagem e semelhança. Aí eu, a Bíblia me deixa pensar, eu fico pensando, o cordeiro dá um palpite, pai, ele vai ser bonito, a nossa imagem e semelhança, pai, é, a Bíblia me deixa pensar, então eu estou pensando, tá, eu não estou pecando, aqui é feito segundo a imagem e semelhança aqui. Porque aqui não é o primeiro Adão? Sim. Aqui não é o segundo e último Adão? Sim. Sim. Só que aí, esse primeiro Adão erra em tudo. Não. Aí esse segundo, que na verdade é primeiro, é. Ele tem que vir para consertar esse aqui, não é? Sim. Você não presta atenção nas pregações de eu vou pegar o pretinho, eu vou ser Jesus! Eu vou pegar o moreninho! Meu Deus! Pra ser Jesus! Aí vem agora o João 3,16 aqui. O João 3,16 aqui é antes desse Adão aqui, não é? Sim. O primeiro tá lá. O segundo aqui erra em tudo. Não lembro da pregação? Tô. Que por mais que ele era perfeito, a perfeição não estava com ele? Sim. Aqui. Esse agora tem que revelar.
Ele vai se revelar. Aí chega. Quando chega, a gente conhece a história. 30 anos vivendo tranquilo, barará, barulho, barará. Tá. Aí agora, o que é que vai acontecer? Tem que morrer. Graças a Deus que ele tem que morrer. Porque o primeiro, quando morreu, lembra da morte dentro do jardim? A morte dentro do jardim. O primeiro, quando morreu, deu a mulher. Primeiro, quando morre, nasce a mulher. O segundo, quando morre, nasce a igreja. A mulher. De onde que ela sai? Daqui. De onde saiu a mulher? Dali. Eu já expliquei isso aqui. Sim. Só que esse aqui, ele é antes daquele. Correto? Só que você tem que tomar o seu lugar devido. Você está nesse ponto da história, não está? Só que o seu lugar é aqui? Não. O seu lugar é? Pelo fato do seu lugar ser lá, não saiu uma criação daqui? Essa criação você tem que levar para onde? Oh, meu Deus! Ah! Agora. Aí você pega a Bíblia. A Bíblia. Tem tantos mistérios dentro da Bíblia, que os mistérios são obscuros para quem anda em treva. Para quem está em treva, os mistérios são obscuros. Não tem nada revelado. Porque Jesus disse para os seus: preocupa não, para eles eu falo em parábola, por quê? Porque eles ainda estão em trevas. Só que para vocês que são os meus discípulos, que nasce aqui, ó, o reino dos céus é re? O que mais que eu preciso explicar? Hã? Está faltando sentimento. Ai, pastor Felipe, só você mesmo. Cris, a minha mente deu uma viajada aqui agora lá no céu. E me deu vontade de falar uns negócios, acabou que eu esqueci o que eu tinha que explicar. Por que que Deus vai nos amar até se a gente for pro inferno? Isso. É porque eu dei uma ida assim. Veja. Esse peca, esse erra. Esse vem para restaurar. Lembra lá das duas Bíblias aqui que o Rafael ajudou? Uhum. Apocalipse, Gênesis? Uhum. Aí esse daqui, ele tem que sair daqui. Pastor William é chegado, mas manda ele cair fora. Vai lá no seu lugar. Porque agora o cordeirinho morreu mesmo, tá? Só que veja, tem que fazer o caminho de volta. Só que esse caminho de volta é só para quem crê. Se eu creio e persevero, eu vou ter parte com quem? Adão não tinha parte com Deus? Ele cria até antes de pecar. Eu creio e persevero, vou ter parte com quem? Ele vai me dar galardão, herança, blá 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 blá. Ok? Ok. Agora eu estou nessa posição, mas eu não creio. Aí você fala assim: pastor, Deus me ama? Sim, me ama. O amor dele não é eterno? Sim. Ele me amou. Só que eu não creio. Só que ele me amou. Só que eu não creio. E ele me amou. E eu não creio. Querido, quando eu falo que eu não creio, preste bem atenção, eu estou dizendo que não adianta levantar a mãozinha e falar: eu aceito Jesus, não. Isso não é crer, não. Isso é confessar. Só que a Bíblia fala que são dois parâmetros: confessar e crer. Não creio. Aí você fala assim: pastor, como que Deus vai te amar você no inferno? Muito simples. Um dos atributos de Deus é a imutabilidade. Ele não muda. Aquilo que ele falou, estabeleceu, acabou. Se ele te amou, ele não deixa de te amar. Quem desprezou o amor, não foi ele. Ah, meu Deus!
Deus. O amor tá ali. O amor tá ali. É, no caso é da Grace, né? Mas tá ali. Qual que é o meu dever? Me aproximar cada vez mais desse amor. Quanto mais eu me aproximo, mais Deus se revela. Só que se eu desprezo esse amor, o amor por mim não diminui. Permanece. Mas porém, não vai conseguir mais alcançar o amor. Eu só não alcanço mais. Aí eu tô lá no inferno abraçado com Satanás. Eu tô assim, não. Poxa, Deus me ama. Deus me ama. Mas tem um detalhe. Lembra lá do Lucas? Pai Abraão, pede Lázaro que molhe pela mesa. Lembra disso? Pai Abraão, o homem rico, conhecia a lei, era filho de Abraão, conhecia aquele homem, sabia que por causa da miséria dele, aquele homem morreu de fome, e mesmo assim, não, e estava no inferno. E aí o pai Abraão, pastor, só para completar, então é verdade de Mateus, quando ele diz que Deus não condena ninguém ao inferno, mas que todos que são condenados ao inferno, porque eles escolheram estar lá. Escolhe. Deus coloca. Ele é tão amor que colocou os dois caminhos e disse para que você assim, escolha o caminho. Oh. Mas ele não te condenou ao inferno, quem se condenou foi você. Oh. Queridos, esse é o ponto da nossa história. Vamos chamar de vida e vamos chamar de morte. Queridos, se a gente entender a lei, a revelação que é a graça, fica fácil. Eis que coloco diante de ti a vida e a morte. Só que o conselho de Deus. Eu vou escrever um livro. O conselho de Deus. Ó, forte isso aí, hein, pastor. Olha o conselho de Deus. Escolhe, pois, a vida. Deus não está dizendo, eu vou pegar na tua mão, pastor Felipe, e vou te colocar no caminho da vida. Mais uma vez, que dia que alguém viu Deus pegando a mão de alguém para levantar? É claro que nós, quando Deus usa a gente numa profecia meio maluca, claro que o profeta, ele fala um estranho assim, né? Filho, esse que põe na tua mão hoje te põe de pé, não é assim, gente? Sim. Querido, isso é coisa de profeta. É. Isso é coisa de profeta, só. É para a pessoa que está ouvindo, o coração dela crer. Só que veja, na Bíblia você não vê Deus pegando ninguém na mão. Mas você vê Deus fazendo o quê? Levanta. Nem chama de filho. Não. Dando ordem. Queridos, coloquei diante de você. Escolhe. Aí está dizendo assim, escolhe. Você quer o quê? Entende aqui a filosofia da árvore da vida. Você já vai sentar. Tá, meu pretinho, peraí. Coloquei uma árvore. Uma não, duas na verdade, né? Tem duas árvores no meio do jardim. Vamos pensar assim, tá? Vamos pensar que isso aqui é o meio do jardim. Tem uma árvore aqui, uma árvore aqui. Tudo que Deus cria, exceto o homem, é um caminho de dualidades. Claro, escuro, dia, noite, preto, branco. Tudo é uma dualidade. Lá no jardim, Deus vai falar assim, ó, Adão, deixa eu falar pra você, eu vou encontrar com você todo dia aqui, ó. Pá! O jardim é grande, a terra é grande, tudo é grande. Mas tem um lugar que eu escolhi para me revelar a você. Aqui. Pum! Me encontra aqui, beleza? Por quê? Porque eu já te revelei o caminho que leva para a árvore da vida. Nossa. Meu Deus. É onde eu vou me revelar. É lá que você vai me conhecer. Forte. Pum! Você tá aqui. Beleza? Beleza. Só tem um detalhe, Adão. Deixa eu te lembrar. Coloquei diante de ti a vida e a morte. Sabe como que Deus deu o conselho para ele? Não coma, pois. Não. Vou continuar te amando. Sempre aconselho. Mas não coma. Eu te amo, Maurício. Mas não peque. Não é assim? Eu faço.
mas não faz isso. Arará, mas não faz isso. O conselho de Deus. Quando a gente olha para isso daqui, queridos, deveria ficar claro para nós que mesmo que eu me perca, Deus vai continuar me amando. Porque Ele começa a me amar, não é agora. Quando eu nasço, quando minha mãe está lá no bem-bom, lá e virando zoinho. Não é nessa hora que Deus me ama, não. Querido, foi lá num ponto que eu nem faço ideia da eternidade. É o famoso Isaías 43 que eu tremo quando eu leio ele. Ainda antes que houvesse dia, ele é. Que ponto que é esse, Deus? Não é de sua conta, você não conhece? Teve um que tentou adivinhar. Aí Deus chamou e falou assim: vem cá. Agora eu vou te perguntar e você me responde. Aonde você estava quando eu criei? Onde você estava quando eu chamei os trovões e cada um deles se apresentaram a mim? Os o que, Deus? Trovões. E as estrelas? Ao qual eu chamo cada uma pelo nome. Aí eu faço uma pergunta rapidinha aqui. Se Deus chama cada uma pelo nome, que história que é essa que as estrelas fazem assim, ó, explode e a luz aparece? É só um questionamento. Ai, pastor Leandro, você é uma peça. É só um questionamento. Se as estrelas vêm... É só um questionamento, tá bom, gente? Oh, meu Deus! Aí eu olho para a Bíblia fala assim, que Deus amou esse Adão primeiro, ok? Ok. E Deus também amou o segundo Adão. Amou! Porque Deus amou o mundo de tal maneira. Quem é que está falando? O segundo Adão. O segundo Adão está dizendo assim, pastor Felipe, Deus amou. E está falando para um homem que a história dele começa onde? Nas 70 cadeiras do deserto. A história de Nicodemos começa aqui. Então aquele homem sabe muito bem o que Jesus está falando com ele. E Jesus fala, Deus amou, foi muito antes. E a gente vira para esse Deus e acha que a gente é o quê? Ó dó, ó céus, ó vida. E Deus está falando assim, querido, eu te amei. Para de achar que você não é ninguém. Para de achar que você não merece. Para de achar que você não é. Para com esse pensamento de pequenez. Para com esse pensamento de achar que você é pior que todo mundo. Porque eu amei. E a única coisa que nos completa é amor. Qual outra coisa que nos completa? Vai, tenta falar para mim. Qual outra coisa que nos completa? Vai, Rafael. O que é que te completa? Aí vai falar assim, amar Lu. Quem que nos completa? Pastor Felipe, quando a gente está no mundo, nada completa. Ele me chamou de Pastor Felipe? Parece? Você viu, Natália? Eita! Só falta agressão de quilo. Queridos, veja. O mundo. Agora entende, porque que o mundo não pode nos dar, não pode nos completar em nada. Nada. Nada que você tenha, faça, consiga, conquiste nesse mundo, pode te completar. Qualquer coisa que você tiver no mundo, nada te completa. O homem mais rico do mundo, quem é? Dono da Amazon, famoso Bezos. Eu ia chegar aí, mas já foi tão rápido. O homem é rico, Adam, tem dinheiro para burro. Só que você fala assim, meu, com tanto dinheiro que ele tinha, que ele tem, nossa, eu ia ter tudo que eu sempre sonhei. Aí eu vou falar com você assim, miserável. Querida, aqui é passagem.
Pedro fala que nós somos peregrinos. Peregrinos, não é miseráveis não, peregrinos. Ele só está dizendo assim, você só está de passagem. Ele não está dizendo para você viver da pior maneira possível. Está tremendo? Treme não, menino. Treme não, velho. Oxa. Só que veja, mesmo com uma fortuna incalculável, ele não é completo. Porque a gente pensa assim quando a gente está na miséria. Nossa, se eu tivesse esse dinheiro, nossa, se eu tivesse isso, nossa, se eu tivesse essa profissão, nossa, se eu tivesse esse doutorado, nossa, se eu tivesse essa empresa, nossa, nossa, nossa. Aí daqui a pouco tá assim, pastor, ele, Nossa Senhora, se eu tivesse uma Nossa Senhora para me orar para ela. É tanto nossa, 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 nossa. É tanto nossa que daqui a pouco está comprando uma nossa. Só que veja, nossa não. Nada completa. Ao ponto da Bíblia, a Bíblia dizer assim: não ameis o mundo, nem aquilo que no mundo há. Sim? Podemos estar na igreja sendo incompleto. Completamente incompleto. Ou como o Miguel gosta, podemos ser filhos de Deus e mesmo assim ele falar o que é com a gente, Miguel? A parte de mim. Oh, mas você não é filho de Deus? É. Mas ele está te dizendo, aparta-te. Estou morrendo. É filho, mas aparta. Meu Deus. Então, queridos, cuidado. Vejam. O texto diz, não ameis o mundo. Por que, pastor, que João diz para eu não amar o mundo? Primeiro que ele está falando de Gênesis. Mas ele diz, não ame o mundo. Nem aquilo que há no mundo. Por quê? Porque se você amar o mundo vai se sentir completo por causa do seu amor. Não. O mundo, não você. Porque o mundo tem carência de quê? De amor. Não ame o mundo, nem aquilo que é no mundo. Aí vai dizer, né? Concupiscência da carne, dos olhos e soberba da vida. É a única coisa que o mundo oferece. Aí você olha para o jardim do Éden, o que foi que a serpente ofereceu para Eva? Concupiscência dos olhos, da carne, soberba da vida. Sabem disso, né? Gente, pastor William já deu uma pregada nisso aqui. Deixa eu lembrar para vocês. Então, vendo Eva que a árvore era boa para comer, concupiscência dos olhos. Pegaram? Sim. A árvore era boa para ter sabedoria como Deus, soberba da vida. Lembra lá de Jesus, Mateus capítulo 4? A serpente oferece o quê? Três coisas para ele. Concupiscência dos olhos, concupiscência da carne e soberba da vida. E em três, o seu Jesus fez o quê? Não, não e não. Porque o meu amor, o mundo não é merecedor. Aí você vai pensar assim, pastor, mas você acabou de falar que ele amou? Eu vou te dizer, querido, talvez você não entendeu. O mundo é esse mundo voraz. Que segundo o livro de Provérbios, que eu amo. Não amo mesmo. O livro de Provérbios. Ô preguiçoso, jumento. Ai, gente, isso é só a Bíblia. Agora você imagina, para de olhar para Salomão e achar que ele era um homem dócil. Salomão não era dócil. Ele era um homem que usava a sabedoria que Deus deu a ele para tentar colocar retidão no coração do povo. É tão interessante você estar falando aí, pastor, que quando a gente vai ler Eclesiastes, embora ele foi um homem que teve uma sabedoria esplêndida, riqueza e tudo, ele termina, né, a sua vida escrevendo a carta de Eclesiastes e ele vai falar uma coisa assim, eu vi uma coisa debaixo do sol que é bom. Aí ele fala de umas coisas tão simples, eu estava falando sobre isso hoje. Eu vi que é bom comer, beber e dormir. Ou seja, não que seja errado sonhar e ter coisas, mas a gente, às vezes, por almejar essas coisas, e isso, entre aspas, vai estar relacionado ao desejo de quem está vivendo o mundo, esquece de apreciar a coisa que é importante. Mesmo falando de aliança, de dormir, falando do justo, e aí vai.
Exatamente. Se falarmos de comer, beber e dormir aqui, a gente vai precisar de algumas semanas para poder falar de comer, beber e dormir, do que representa na Bíblia. Né? Então veja, é uma coisa tão simples, né? Que comer, não dá beber. Valor. É só dormir. Perguntar quem está aqui qual foi a última vez que você foi na mesa com sua família. Vamos fazer uma pergunta? Vamos fazer uma experiência agora? Pode. Fazer uma experiência agora? Sim. De quantos aqui realmente foi sacerdote em casa? Porque lembra lá do primeiro Adão? Lembra lá do primeiro, o pretinho? O pretinho, o primeiro de todos. Não, aí foi o William, né? O primeiro de todos. Por que que ele vai colocar a noiva para sentar na mesa? Ninguém nunca pensou nisso, né? Por que que Jesus vai me colocar lá na mesa sentadinho e ele vai me servir? Ninguém nunca pensou nisso. É, comer a gente comer. Quem vai sentar na mesa, quem vai servir? Talvez a gente nunca parou para pensar por que que ele sempre gostou de entrar na casa das pessoas e sentar à mesa. E até que no Oriente Médio é os homens que servem. Queridos, vai ser o... Comer, beber e dormir. Por que que Jesus sempre senta na mesa? Ele tem que mostrar o seu sacerdócio. Senta na mesa. É até um Corinthians povo assim, senta na mesa e coma desse pão. Queridos, se você não sentar na mesa, você não está mostrando o seu sacerdócio. Se você não mostra o seu sacerdócio, você está negando aquele que te fez sacerdote. Se eu nego aquele que me fez sacerdote, segundo o livro de João, eu o nego. E automaticamente nego a sua obra. Negando a sua obra, eu nego o Pai. Sabe qual é o meu maior sonho, pastor Wilder? Ter uma casa maior. Para poder ter uma mesa e sentar com a minha família. Eu peço isso a Deus, já vai aí pelo menos para uns 10 anos. Eu não tenho uma mesa na minha casa para sentar com os meus filhos. Muito menos para convidar pastores. Não tenho. É a coisa que eu mais clamo a Deus. A mesa eu já tenho, mas eu não tenho a casa para colocar a mesa. Dá para entender isso? Não tem, não tem, não tem. Senhor tem. Casa? É, não, eu não tenho ela ainda na minha mão. Ah, não, eu já tenho a casa, só não tenho na mão a chave dela. Cris, eu vou dar para vocês a campanha de 70 dias, vocês nem acreditam. Ah, eu sou daquele que quando vai, vai para pegar mesmo. É. Não, eu vou não. Essa parada é minha, eu não vou para perder não. Por quê? Porque ele me amou. Quando ele me amou, ele disse... Gente, parece que eu não vou sair do amor mesmo, né? Quando ele me amou, ele disse assim... Te dou a terra. Domine a terra. Isso é só para quem ele ama. Aí eu te pergunto, pastor Felipe, você sabe que Deus te amou? Então o nosso dever é só cumprir aquilo que ele mandou, não é? Só que tem gente que ainda fica assim, será que eu mereço? Querido, se Deus te amou, por que você fica perguntando se você merece? Imagina se todo dia o pastor William lá na casa dele, vou pegar você, você tá aí? Imagina se todo dia lá na casa dele ele vira para Deus assim, nossa, será que eu mereço tocar a justiça eterna? Toma água, né, Cleio? Bom, né? Sai bom. Bonito na foto? É, importante. Você acha que ele fica bonito lá na oficina? Bacana, deu o lugar certinho pra ela lá. Imagina se todo dia, Cleio, você vira pra Deus e fala assim, será que eu sou merecedor dessa empresa? Você fica assim todo dia? É só uma... Vamos viajar juntos aqui? Vamos! Ele é tão amor... Que o amor venceu a morte. E a morte não pode existir porque não há nele morte. Porque ele é um amor puro. Sendo assim, na criação, até o capítulo 1, é chamado criação. O homem só pode ser destruído porque ele é criação. Ele não reconhece ele como Senhor. Mas quando reconhece como, não reconhece como Senhor, ele é criação. Mas quando você reconhece como Senhor, ele é Deus. É isso mesmo? Ele não venceu a morte porque ele morreu.
Ele não venceu a morte porque a morte não está nele. Verdade. Deu para pegar? Aí eu vou de novo fazer aquela pergunta que eu fiz bem antes. A gente consegue compreender esse amor? Não. Querido, você só vai entender o dia que você vê esse, a marca desse cravo. Não dá para entender. Só que mais uma vez, você só vai conhecer esse amor, o que tem aqui dentro. Mas o nível que eu vou conhecer esse amor é diferente do seu nível. Por quê? O amor fala de uma entrega. Eu me entrego qual? Quantidade para conhecer esse amor. O apóstolo Paulo, ele diz e explica que esse amor, ele tenta fazer uma comparação com um casamento. Não vou falar de casamento, tá? Pode ficar tranquilo. Eu acho. Aí ele vai pegar a figura do homem e da mulher e vai falar sobre amor, entrega, não é isso? Por que que a Bíblia orienta o homem dar a vida pela esposa? Por quê? Isso para quem é casado, valendo ponto. Por que que a Bíblia faz essa orientação? Aí alguém vai me responder assim, porque a Bíblia diz que assim como Cristo se entregou pela igreja, assim o marido deve se entregar pela esposa. Eu não quero essa resposta. Porque isso é óbvio, isso está na Bíblia. Eu quero saber por que que a Bíblia orienta o homem, marido, macho, sacerdote. Para trazer ela para o mesmo nível que ele se encontra. Quanto mais eu me entrego em favor da minha esposa, mais ela se iguala. Ela se iguala. Por isso que Deus desceu. Aleluia. Eu tô aqui, ó. Eu tô aqui, igreja, mulher, eu tô aqui. Cristo tá aqui. Aí tem um texto ali que eu acho. Nossa! Ele desceu. Se não o mesmo que subiu. Não é assim? Eu tô aqui. Ele desce por causa de mim, que tô aqui embaixo. Eu sou considerado mulher, esposa. Ok? Ele desce por quem está aqui embaixo. Ele desce. Ele desce para fazer o quê? Pegar, se igualar e... Oh, forte. Lindo demais. Aí eu olho e fico assim. Posso falar? Tá, vou falar da minha vida que é mais fácil. Minha vida era assim, ó. Eu quero estudar, mas a esposa não tinha nem primeiro grau. Eu fiz faculdade, a esposa não tinha nem primeiro grau. Eu era pregador, abalava as igrejas, mas a esposa ficava em casa. Estou falando da minha vida, tá, gente? Aí eu fui fazer pós-graduação e a esposa nem primeiro grau. Aí eu pensei em ganhar dinheiro, perfumes importados, gente. Vou falar para vocês aqui, perfume era de 300 conto para cima. Eita. Não vem com o pastor William, não vinha com aquele trem de Natura, Avon. Gente, vocês não estão entendendo. Não tem Rinodê, não? Você tá louca? Você não está entendendo, pastor. Eu não conheço outro, só não sei esse. Não. Carolina, era pra cima. Aí. Vai vendo. Lembra? O negócio era chegar lá e fazer assim, ó. Quero aquele. Quero esse. Acho que até ajuda com um de frasco lá. Polo, Dolce Gabbana, couros. E era assim aqui, ó. Perfume da noite é da noite. Perfume do dia é do dia. É, gente, me diga isso. É. A gente tem perfume do dia antes. Pastor, aí, vem, deixa eu explicar. Essa
todo mundo aqui, eu já contei isso para vocês, sempre amei relógio. Sempre. Cris, não podia ver um relógio. Opa, esse aqui? Esse aqui? Terno. Ô, gente, gravata de 10 real, pode esquecer. E eu sempre gostei de usar terno, pastor Willian. Eu só não uso nos últimos 7 anos para cá, porque não tem mais. O último que tinha, eu fui com o pastor Willian lá pro Rio. O último ficou lá. Porque aí eu aprendi a amar. Mas vamos ver? E a esposa só ficando para trás. E eu? Telefone? Depois do casamento não melhorar. Telefone só top. Eu vou ter um particular. Querido, tudo meu era top. Bíblia, pastor. A minha era a melhor. A esposa nem tinha. Meu Deus. Porque eu era o pregador. Miserável homem que sou. Sapato, geralmente é a mulher, né? Lá em casa eu era centopeia. E por favor, tá vendo esse sapato aqui? Depois eu conto a história dele. Vocês não estão entendendo. Envernizar, bico fino. Às vezes tinha um de duas cores. O trem era chato. E a esposa? E profeta ainda, né? E profeta! Oh, chegava nas igrejas e assim diz o Senhor. Aí comecei a me achar, literalmente. Cris, você só me via sozinho. E a minha esposa? Vocês não estão entendendo. A história é longa. Dá para escrever livros a respeito do meu casamento. Aí um dia, aqueles dias assim, que parece que Deus falou assim: ó, me lembrei de você. Como se Deus se esquecesse. Peraí, você está entrevendo essa argolinha e começou a mexer? Querido, como se Deus se esquecesse. Resultado. Resultado de tudo isso. Hoje, a esposa tem curso superior. A esposa hoje tem o que ela quer e o que ela quiser. Prestem bem atenção no que eu estou dizendo. Vocês podem perguntar para ela, na minha frente, na minha cara. Porque eu era um marido crente, pentecostal, cheio de poder, que não tinha coragem de olhar nos olhos dela e dizer: eu te amo. Que quando fazia amor, mal olhava nos olhos. Que quando estava virando um zóio, naquele momento, não tinha coragem de falar o nome dela. Crente pentecostal ainda revelava um profundo oculto escondido. Nossa. Calma. Aí Deus se lembrou de mim. Agora hoje vocês podem perguntar para ela, agora na minha cara, o que ela quiser, eu faço das tripas o coração, desde que seja honesto, para poder dar a ela, seja coisas materiais ou não. Sabe por quê, queridos? Porque se ela não tiver no mesmo nível que o meu, isso não é casamento. Estou falando de Cristo e a igreja, tá? Se ela não tiver no mesmo nível que o meu, isso não é casamento. Se isso não é casamento, isso não é amor. Porque só tem um jeito de eu provar o meu amor para com ela. É sofrendo aqui, ó. Aí por que que Cristo quer a igreja no mesmo nível dele? Eis que vos dou poder e autoridade, lembram disso? Poder e autoridade. Poder nessa terra, autoridade vem do céu. Poder eu tenho aqui, que o Senhor já me deu lá no Éden, jardim. Só que aqui a autoridade desce. Cristo, ele disse para a igreja, Paulo, para a igreja, que se ela cresce, faria obras até maiores. Só que a igreja olha para esse Cristo e essa igreja olha para ele, como assim, não é? É o jeito certo. É o jeito que você está reverenciando, falando aonde que ele está, lá em cima. Só que ele está dizendo, você vai fazer obras mais do que eu. Por quê? Porque eu quero que você fique no mesmo nível
Porque quando a gente for casar, você já viu alguém casando assim? Vem cá, mulher. Olhando para baixo, né? Olhando para baixo? Nossa. Como é que a mulher fica quando o homem vai casar? Tem que estar no mesmo nível. Você comprou um churrasquinho para você? Infeliz, leva para sua esposa. Pastor, vai chegar frio, põe no micro-ondas, põe na panela, esquenta com manteiga. Dá seu jeito. Lembra de mim no churrasco. É, eu também gosto. Ah, não, passei ali e comprei um negócio para mim. Lembra da sua esposa. Ah, comprei um tênis. Ô, miserável, você não tem para a esposa? Misericórdia. Se não tem para a esposa, então não compra para você. Nossa. Sabe como é que eu compro as coisas hoje? Não reclamo mais dos hambúrgueres que chegaram. É? Não, não reclamo mais não. É só pôr no micro-ondas. Queridos. Ele tá falando só de churrasco não, viu, Henrique? Tá falando de roupa também. Oh! Ai, ai, ai. Tá sabendo isso não? Meu Deus. Mas agora veja. Por que que Cristo quer que a gente se iguale? Vocês estão entendendo o sentido que eu estou falando de igualdade, né? Sim. Lembre sempre de uma coisa. O homem, marido, sacerdote, sempre estará superior à sua esposa, sempre. Isso aqui foi Deus que disse, não é eu não. Só que quando eu falo está no mesmo nível, querido, eu estou falando está no mesmo nível de amor. Sabe como é que a mulher, ela se sente amada? Sabe, Rafael? Não, porque você ainda não casou. Casa primeiro que você vai ver. A mulher não se sente amada por causa do sexo. Se fosse assim, as prostitutas tudo tinha amor. E elas têm nojo, né? E cá pra nós, viu? Quanta gente que ama as prostitutas? Não, aquilo ali só é sexo. Sexo por sexo, a mulher fica até sem. Mulher não se sente amada quando você fala assim, eu te amo. Seu filho pode falar isso para ela. O pai dela pode falar para ela. Até o pastor da igreja pode falar. Querida, amor não é isso não. Agora imagine se Jesus falasse assim, eu te amo, igreja. Só com palavras. Só que Cristo, para provar o amor dele para conosco, querido, ele desceu. Então não pense que a gente vai amar achando que é. Não. Desce. Sabe por quê? Porque ele desceu, a hora passou. Vocês ficaram 40 minutos tomando café? Não, aqui está ao vivo. É... Eu tinha um monte de sapato, pastor, que Deus mandou dar tudo. Literalmente, dar. Já teve cultos de eu chegar em casa praticamente só com a calça, a Bíblia e a blusa de baixo. Sem terno, sem gravata, sem dinheiro, sem sapato, sem meia. Sem anel, sem nada. Sem aquele, antigamente usava, né, o prendedor de gravata. Era um para uma coisa, a gravata para o outro, o terno para o outro. Se Deus mandar seis dados, esquece que eu estou usando só um já tem muito tempo. É, Lázaro. Chegava em casa, a esposa falava assim, homem, onde você está? O seu tamanho é isso. Aí ela fala, pastor. Safado. Você falou o meu para ele. Eu nem tenho mais boa. Mas cadê a sua roupa? Cadê o dinheiro que estava na carteira? Ficou no meio do caminho. Cadê isso? Ficou no meio do caminho. Até o ponto de chegar a ter um sapato. Eu quase nem uso ele para não furar. É, porque se eu andar lá na porta, todo mundo sabe que eu cheguei, porque é só lá de madeira. É, daquele toque-toque. E quando eu ponho ele, eu acho que eu fico até assim, com um cara mais de profeta. Queridos, eu cheguei a ter um sapato. Aí eu orei a Deus. Falei, pai, eu só tenho um e eu não tenho mais. E o Senhor sabe, o Senhor esgotou todas as economias minhas. Eu prefiro colocar comida em casa e andar descalço do que tirar e comprar um sapato. Porque a minha esposa sabe, sapato de 100 reais, sapato de 150, ela não usava nem a pau. Não usava. A cara da Patrícia. Eu fiquei pensando em dar um sapato.
Não, não, calma, essa é a vida passada. Ó, pastor, e pelo que eu tô vendo, continua passando, hein? Não, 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 aqui, aqui. Não, não, não. Orei a Deus, falei, Deus, não tem, só tem um. Resumindo, se eu for convidado para ir em 5 lugares diferentes, o sapato rapidinho acaba. Por quê? Porque sapato de solar de madeira, quem sabe, não é feito para pisar em qualquer tipo de piso. Só que, querido, aonde chama para eu ir, pode ser no buraco do sovaco da cobra. Eu vou. Porque tem um amor que já me mostrou para o qual ele me chamou. E eu vou. Não tô nem aí. Pai, mas eu só tenho um sapato. Aí o pai fez o quê? Um belo de um dia eu fui dar aula. Igreja do pastor Claudinei, quando era lá, em Sapucaia. Chego lá um culto antes, chega um missionário maluco lá e fala lá que se o povo amasse mesmo, era para todo mundo deixar sapato e parará, sandália. Resumindo, até o nome foi todo próprio. Mundo. Foi todo mundo embora com descanso, correto? Chega eu para dar aula. Aí a esposa do pastor Claudinei chamou minha esposa. Vem cá, não sei o quê, tem uns sapatos aqui, barará, bururu, caixinha de fósforo. Quando a minha esposa vai ver. Eita! Vocês não estão entendendo. Vocês não viram a marca não, pastor? Tá vendo esse sapato? Já vai por quê? 3 anos? O sapato tá igualzinho, parece que eu tô no deserto. O sapato não acaba, só o cadastro aqui que deu um tererê aqui. O sapato é o mesmo. Não acaba nem a porrete. Pastor, parece que tá novinho. Eu achei que é porque aqui eu nem passo graxa para ver se acaba e Deus olha para mim com outro olhar. Só que vai ter jeito, não, eu vou ter que um sapateiro passar uma graxa diferenciada. Mas sabe qual que é o interessante, queridos? Sabe por que parece que o sapato nem acaba? Aqui, ó, 3 anos, eu uso sapato quase todo dia. Aqui, agora, que tá começando a dar um tererê aqui. Deixa eu contar para vocês. Sabe por que Deus não está deixando acabar? Para mim não orar ele e falar que eu só tenho 2 sapatos. Porque eu só tenho 2. Este e o outro que está lá de madeira, já tem um tempão que eu não uso. Aí você fala assim, pastor, e aí? E aí que você pode perguntar para minha esposa. Qualquer coisa que ela quiser, eu prefiro comprar. Porque eu entendo que eu não tenho necessidade mais igual eu tinha. Perfume eu uso hoje, sabe por quê? Porque minha filha me deu. Se ela não me desse, era só o sabonete e bucha. Sabe por quê? Porque eu fui orgulhoso. Aí você vai falar, pastor, você tem dinheiro para comprar um sapato? Tem. E pelo que eu tenho hoje, que Deus está mandando, não sei por que fazer o que eu estou fazendo, talvez eu compraria, pastor, ele até uns 20 pares. Eu compraria tranquilo. De, no mínimo, sapato de 350 a 400 reais. Aleluia. Mas você fala assim, pastor, por que você não vai lá comprar? Porque aqui não queima mais pelas coisas desse mundo. Só que eu sei, pastor, que eu vou conquistar muita coisa nesse mundo. Só que, queridos, aqui dentro tem uma coisa que se chama missões. Aqui dentro queima, pastor William. Aqui dentro eu quero financiar, bancar. Eu tenho o prazer de enviar semente e pão. Porque quem entende a obra de Deus envia não é somente pão, envia semente e pão. Só que para enviar, querido, eu tenho que aprender a ter celeiro primeiro. Para poder acumular semente e pão. Então eu sei para o qual Deus me chamou. Sabe esse simpósio que eu tanto falo com vocês? Eu sei para o qual Deus me chamou. E você pensa que eu vou pegar aquele dinheiro que vai dar, porque tem que ser cobrado, porque Deus mandou. E sabe por que Deus mandou? Por causa da palavra que ele nos amou. E sabe o que ele mandou fazer com o dinheiro? Não vou contar para vocês. Bando de curioso. Queridos, chega de aula, chega de falar. Já deu 10 e... 15, misericórdia. Amados, a minha oração vai ser bem breve para a gente poder ir embora, tá? Só quero pedir vocês o seguinte, qualquer dúvida, por favor, ponha no grupo. Não assuste, tá? Vocês vão ver que eu vou tirar algumas pessoas do grupo, que mesmo sendo a justiça eterna e o pastor estando aqui, para mim são pessoas que não têm escrúpulo, são pessoas que não têm responsabilidade, são pessoas mau caráter.
tá? Então, vai sair do grupo. Simplesmente porque não tem a hombridade de responder as minhas mensagens. Então, para mim, não é homem. E eu falo isso aqui, se estiver ainda gravando, é isso mesmo. Porque no primeiro dia que eu vim da aula aqui, eu falei para vocês o que eu estava fazendo aqui. E eu devo satisfação, se vocês não sabem, ao pastor William e à pastora Shirley. Não pense que eu estou aqui assim, a Deus dará, não. Eu devo satisfação a ele e à pastora. Sabe por quê? Isso aqui pode parecer só o ambiente. Mas não é. Eu estou numa igreja. E aquele que constituiu a igreja, um dia vai me cobrar. E eu não quero que ele me cobre nada, ao qual eu não consiga pagar.